Hoje teremos um relato babado, aonde a nossa escrita descobriu que era filha de um lobisomem. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Ânsia Figueira. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no ano de 1986, no interior de Sergipe. Eu era uma pessoa muito tapada, padas de RP. Todo mundo me fazia de besta, minha vida era um inferno. E tudo que mandava eu fazer, eu fazia igual uma cadela obediente. Minha mãe era a pessoa que mais me fazia mal e me utilizava como escrava. Eu fazia tudo em casa e no final do dia eu apanhava, pois ela dizia que eu não servia para nada. No um certo dia eu estava passando pela praça da minha cidade quando encontrei uma cigana. Essa cigana estava de passagem. Sabe, né, JRP, como é que funciona? Aquelas ciganas que chegam na cidade, ficam um tempo e depois vão embora. Pois bem, essa senhora se aproximou de mim e falou, menina, como é que você se chama? Eu falei, eu me chamo Ânsia. E a senhora? Foi aí que ela me disse, eu me chamo Jurema. Eu posso ler sua mão? Então eu disse a ela: "Não, minha amiga, não pode, porque eu não tenho dinheiro para pagar para a senhora. Me perdoe." Então Dona Jurema falou: "Mas eu vou ler sua mão de graça. Gostei de você. Sendo assim, eu quero fazer uma leitura gratuita para você." Eu virei para a cigana e falei: "Nossa, de graça? Não sei nem como agradecer." Então, ela se sentou ao meu lado, em um banco da praça, segurou minha mão e foi me falando muitas coisas de RP. Inexplicavelmente, ela me falou sobre coisas que era impossível ela saber. Afinal, ninguém sabia que a minha mãe me tratava mal, porque ela me tratava muito bem na frente das pessoas. Ela judiava de mim em casa. E aquela cigana, que eu nunca tinha visto antes na vida, sabia detalhes sórdidos sobre o que acontecia comigo. E ela disse para mim, sua vida vai mudar, pois daqui seis meses, seu pai vai reaparecer. Para fazer justiça por você, ele sempre está por perto, só não conversa com você. Ele engravidou sua mãe e depois foi embora para que você não sofresse, pois ele vira bicho. Ele é um lobisomem. Eu virei para dona Jurema e falei: como assim ele é um lobisomem? Minha mãe disse que ele era um canalha que tinha abandonado ela e eu. Então dona Jurema falou. Não. Essa não é a verdade. Seu pai sempre achou que você estaria melhor com a sua mãe, mas ele se enganou porque sua mãe é maligna. E se ele não agir logo, ela vai matar você. Eu horrorizada com o que ouvi, falei para dona Jurema, mas se o que a senhora diz for verdade, eu vou conhecer meu pai? Agora me diga, ele vai ficar comigo? E foi aí que dona Jurema falou: não, ele não vai fazer parte da sua vida, mas vai te deixar muito bem de vida e vai tirar você desse martírio ao qual você está vivendo. Sendo assim, menina, aproveite a oportunidade e suma daqui. Quem sabe um dia seu pai mude de ideia e conviva com você. Não tenha raiva dele, ele fez isso para te proteger. Então, dona Jurema disse que tinha que ir embora e que esperava que Tralacale me protegesse de todo o mal. Antes dela sair, eu disse a ela: Dona Jurema, dona Jurema, uma última coisa, por favor. Eu vou me transformar nesse bicho também? A senhora disse que meu pai se transforma em um lobisomem. Eu quero saber se eu também vou virar isso. Dona Jurema sorriu e falou. Você não vai, minha filha, virar bicho nenhum. Você tem somente uma pequena porção do DNA do seu pai. A grande maioria do seu DNA é de um ser humano comum. Mas essa pequena porção de DNA do seu pai te dará alguns poderes, sim. Um dia, quem sabe, você descubra. Sinto muito. Isso você vai ter que descobrir sozinha. Então ela virou as costas e foi embora. Eu fiquei a pensar se o que aquela cigana tinha me dito era verdade. Quando eu cheguei em casa, eu tentei falar com a minha mãe sobre o meu pai, só que ela me deu um soco na cara que chegou a arrancar sangue dos meus lábios e disse que não era mais para mim tocar nesse assunto. Até que seis meses depois, num sábado de madrugada, eu estava em casa deitada. E a minha mãe chegou em casa com um dos inúmeros ficantes dela. Ficantes esses que ela arrumava no forró da vida. O problema de RP é que ela resolveu bater na minha porta e entrou no meu quarto e pediu para que eu ficasse pelada, pois o ficante dela queria me possuir, já que eu era virgem. É isso mesmo que vocês, seus inscritos, estão vindo. Eu tinha 18 anos de idade e ainda era virgem. Na hora eu entrei em pânico, porque eu percebi que a minha própria mãe estava querendo que o ficante dela abusasse sexualmente de mim. Eu percebi que a minha dor seria satisfatória para minha mãe. Foi aí, GRP, que eu corri para perto da janela. E a minha mãe foi saindo do quarto e disse ao ficante dela que ele poderia fazer comigo o que quisesse. Então o ficante dela beijou minha mãe, passando a mão nas partes íntimas dela. E eu aproveitei que eles estavam se pegando nojentamente na minha frente e consegui pular a janela. Minha mãe gritou: Volta aqui, vadia! Eu corri alguns quarteirões e eles correram atrás de mim. Então resolvi me enfiar no mato. Eu via os dois tentando me achar. Minha mãe estava alcoolizada e o cara gritava com ela: Cadê a menina? A minha mãe dizia: Ela é uma cadela, escrava, e logo ela vai voltar para casa. Vamos nos divertir enquanto isso. Então o cara disse para minha mãe: Eu já me diverti com você. Agora eu quero a sua filha porque ela é virgem. E foi aí que eles começaram a andar na direção aonde eu estava, escondida. Eu me desesperei e comecei a pedir a Deus para que nada de ruim acontecesse comigo. E foi aí que algo se aproximou de mim. Quando eu olhei para trás, quase tive um infarto. Aquele era enorme, tinha uns dois metros de altura, era muito peludo, tinha pelos pretos, olhos amarelos brilhantes, a face era uma mistura horrível de um cão e um ser humano. E eu, como você viu através da webcam, tenho uma mancha branca no cabelo, mancha essa que é uma mancha de nascença. E aquele ser tinha uma mancha branca bem no meio da cabeça. Claro que na hora eu me toquei que aquilo era meu pai. Só fiquei paralisada, como se a minha alma tivesse saído do corpo. Eu não consegui me mover. O bicho se aproximou de mim, jogou uma bolsa ao meu lado bolsa essa que ele carregava na boca e que estava toda babada. Apontou o dedo para a bolsa para que eu a pegasse. Em seguida, apontou o dedo para a rua, como se ele quisesse que eu fosse embora. Eu, apavorada, criei coragem e falei que eu não poderia ir, pois tinha pessoas querendo me fazer mal. Então, aquele ser animalesco correu em direção aonde minha mãe e o ficante dela estavam. Em seguida escutei gritos e os gritos foram se distanciando. Eram gritos da minha mãe e do ficante dela. Até que tudo silenciou. E aí que eu peguei a bolsa, extremamente assustada, abri a bolsa e olhei para ver o que tinha dentro. E percebi que na bolsa tinha dinheiro. Peguei a bolsa e fui para casa. Minha mãe não tinha retornado. Peguei minhas coisas, meus documentos e sumi dali. Fui até a casa da minha madrinha, que ficava em um bairro vizinho ao bairro ao qual eu morava. E lá eu contei tudo o que aconteceu para minha madrinha. Desde a história da cigana até aquela noite infernal. Minha madrinha falou para mim: Eu vou te dar o endereço da minha irmã, que mora na capital de Sergipe. O que você viu, minha filha, era um lobisomem. Eu sempre soube que sua mãe tinha engravidado de um cabra, que todos diziam que virava bicho, mas ela sempre negou. E como ele foi embora. E ela sempre disse para todos que ele não virava bicho coisa nenhuma e que ele era um grande covarde, tinha abandonado você e ela. Eu tirei da mente que talvez ele pudesse se transformar num lobisomem. Mais de uma coisa, agora eu tenho certeza. Com certeza, esse lobisomem que te ajudou era seu pai. E aí ela disse para mim: pega esse dinheiro que ele te deu e vai refazer a sua vida, menina. Eu não contarei a ninguém aonde você está. Você já é maior de idade, não há nada que a sua mãe possa fazer. Saia desse inferno e não permita que ninguém nunca mais te maltrate. Eu segui a risco que a minha madrinha me disse, e pela manhã peguei o primeiro ônibus e sumi para a capital. Procurei a irmã da minha madrinha, e para ela eu não contei nada do fato ocorrido. Minha madrinha ligou para a irmã dela e deixou tudo acertado. Pediu para que a irmã dela me acomodasse na casa dela somente até arrumar um lugar para mim morar. E depois comprei uma casa para mim. Montei uma loja de roupas nessa casa. Eu tinha dinheiro de sobra e resolvi utilizá-lo da melhor maneira possível. Me estabilizei e nunca mais voltei na cidade interiorana ao qual eu morava. Eu tive notícias da minha mãe através da minha madrinha. E ela me disse que minha mãe estava com um arranhão enorme no rosto. Arranhão esse que deixou o rosto dela deformado. Segundo a minha madrinha, minha mãe não saía mais para fora por nada. Vivi em casa trancada e com medo. E o cabra que tentou abusar de mim estava em uma cadeira de rodas. Eu nunca mais quis conversa com a minha mãe. Mas, mesmo depois de tudo que ela me fez, até hoje ainda pago o asilo ao qual ela mora. E meu pai nunca mais o vi. Não sei por que realmente ele nunca veio falar comigo. Eu não sei o que o faz fugir de mim. Só sei que a minha vida mudou graças a ele. E a minha vida se resume a ser filha de um lobisomem e de uma humana demônio. O que eu pude te provar no relato, eu provei, já ripei. pedi Pediu sigilo a você sim. E eu tenho os meus motivos, que acredito que sejam bem óbvios. Quero agradecer. Quero agradecer a você por narrar meu relato. Estou na fila de espera dos seus relatos já faz algum tempo e fiquei muito feliz quando você disse que enfim a minha vez tinha chegado. Sabe, GRP, nenhuma mãe deveria fazer com uma filha ou um filho o que a minha mãe fez comigo. O perdão, ela precisa ganhar de Deus, não de mim, pois é com Ele que ela vai acertar as contas um dia. E meu pai, eu não me importo dele ser um lobisomem e o amo. Mesmo com todas essas circunstâncias da nossa vida. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Ânsia Figueira. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço a minha escrita Ânsia Figueira, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um Reste treva, beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês, Abaixarem um aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa. E eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também. Que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixem curtir like, compartilhem os vídeos e deem uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês. Caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo... Assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial: eu vou ser vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela, Ô oh, Kátia, eu conheci o seu curso. Através do Eu Seus Mistérios da Escuridão do GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desejar a vocês, gratidão. Hashtag salva especial para os membros do canal: Isabel Valdir, Sandro Ragnes, sua irmã maravilhosa Mazinha, Ivete Fagundes, Marcos Souza, Edu Gomes. Restrava salve também para Conceição Badaro, Minas Gerais, Eliette Soares, Vandiva Lima de Almeida, Cássia Marina, Gislaine Rocha, Lucione Silva, C.V, Joanete Rocha, Hermira Eustáquio da Silva, Nilce do Lago, Carlinha Diva do Paraná, Maria de Socorro Silva, John Silva, Ana Silva, Sandra Almeida de Mendonça, Ulisses Vieira de Mela Levaldo Ribas, Brenda Lilian Correia, Glaison Rodrigues. O grupo da anarquia, bruxítica, irmãos, metralha, místico. Mazinha Ragnu, Eliana Nodera e seu filho lindo, que Nodera, do Japão. Cláudia motor sozinho das filhas, Leia Rafa. Rodrigo Souza, meu amigo, Pleite. Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha, Asmentiva, do meu chiqueque. Elias André seu filho lindo, Elis André. Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme. Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca, Vitória e Tauã. Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier. e Silva da Bahia. Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda Dona Margarida. Jaqueline Majesque de Curitiba, Paraná. Do Céu Canjo e seu filho lindo Gabriel. Felipe Daniel Carvalho. Letícia Carvalho e sua linda sobrinha Brenda. Cecília das Estrelas, seus filhos lindos. Elvis Rebeque. Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O hash, Treva Salve é simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um restreva salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão GRPE.